Dona Dream. Dona Dream. O Twiller da Dream. Eu. Eu dou o primeiro spell. Dispel. Três. Matei o Aura com tudo, pessoal. Vamos lá. Eu dou o próximo spell. Tanto. Dispel. Dispel. Eu dou o segundo a seguir. Dispel. Sim, já vou completar um pouquinho. Dispel. Todos na hora rápida. Tá bom. Not done. Dispel. The Manning Shot. Você vai entrar na segunda fase. Yeah. Mate o terra. Faz dois, leva para o amarelo. Mate o horror. Horror. Está aqui para o meteor. E a seguir soubes. Vamos lá. Dispel em mim. Ana Dream. Estou. Estou taunt? Não. Sempre que ele tinha debuff, ok. Eu? Não, tinha dream. Ou isso? Está aqui para meter. Agora. O slay. Está aqui metido. Atom. Dispel. Horrors. Vir. Soak. Zibolano. Dispel.
Dispel? Tens que dar taunt balona quando for o debuff, ok? Mesmo que tenhas o debuff, que tenhas o debuff. Sim, ok. Dei o dispel, não posso dar mais nenhum nesta fase. Três horrores deste lado. Podia te vir. Meteor. Até porque eu não estou na drip. Como é que eu estou a dar tranca? Vou usar tanto? Dispel? Nem soco? Nem soco, pessoal? Para ver. Meteoro, está ok. Horrors? Estou a juntar os horrors agora. Toda a gente aos horrors. E a Dream? Stack em Meteor. Estou tanto agora? Ou espero pelo livro? Não, espera. Fumo jogos, parem o DP, parem, fumo jogos toda a gente. Vou sair no valor rápido. Rápido aos jogos, só rápido aos jogos, vá lá. Dispel. Espera aí. Soak, horrors e soak. Soak nos horrors. Soak nos horrors, na pool. Manda BL. Nem soak, novas potes. Os blades que se afastem. Usei o... Deitar um problema. Ok. Dispel em mim. Tá ali uma poça? Tem soco àquela poça. Alguém que vai dar soco, pessoal, se for chover. Pedro vermelho. Eu vou. Vou usar o segundo cooldown de healing. Espera aí, quando alguém levar dano. Guardem os personals. Ainda não, não usem ainda. Quando quiseres que dê tanto. Vais ficar mesmo, sim. Usem personals agora. Está aqui em cima, aqui em saco. Não. Fumo vosso. Usem personals agora. Ah lá. Preciso de um cooldown em mim. Grande. Sacrifice. Matem o boss. Caguem em mim. Caguem no pessoal que está mais control. Matem o boss. Pena. M na altura certa. Peguei MC. Vamos lá. É preciso. Tá down, caralho! Não. Não.